Olá pessoal, estamos iniciando a nossa primeira aula de metrologia e aí a gente vai começar a falar um pouquinho de mecânica para, o curso, para os cursos de mecatrônica e a metrologia é uma, uma área muito importante da, da mecânica né? é uma área que realmente é, é, vai garantir né, que as medidas sejam feitas de maneira correta vai garantir que as, as medidas... É, elas tenham os seus devidos pesos, enfim, a metodologia vai ser fundamental, né? dificilmente você tem dentro de uma indústria, é, uma metalúrgica, uma indústria que trabalha com mecânica, dificilmente você não tem ali paquímetros, micrômetros, relógios comparadores, calibradores, enfim, é, o uso, né? a, a, o uso da medição para que você possa se nortear para você definir se os processos estão corretos ou não. Bom, antes da gente começar a falar sobre o tema da nossa aula de hoje, eu gostaria de definir com você é, o que vem a ser a metrologia. Né? Então, a pergunta é o que é metrologia? Tá? É, você sabe que tem alguma coisa a ver com medida, né? Mas se você pegar a própria palavra, né? Metrologia, ela é uma palavra de origem grega, né? E aí você tem lá o metro né, que quer dizer medida e o logos que quer dizer ciência então a junção da palavra metro e logos né, são palavras gregas dá origem ao que ao que realmente é a metrologia que é a ciência das medidas é a ciência das medições é isso que nós temos com relação à metrologia tá a metrologia ela é fascinada em medir as coisas, em saber o tamanho, a, a, a profundidade, o peso de cada coisa, tá? Bom, dentro dessa, dessa matéria, nós vamos estudar algumas coisas. E o que, que nós vamos estudar, portanto, dentro da disciplina de metrologia? Bom, é, nós vamos estudar ali o milímetro, né? nós vamos estudar a polegada, nós vamos estudar as transformações de milímetro para polegada, de polegada para milímetro. É? Nós vamos também é, ver o Sistema Internacional de Unidades, né, que é o SI. Nós vamos estudar o sistema inglês, que também é um importante sistema de medição, um sistema de, de regramento com relação a, a valores. tá? Nós vamos ver a, as unidades de pressão, unidade de luminosidade. Nós vamos estudar também o paquímetro. Tá? Esse, esse instrumento ele é extremamente importante dentro da indústria da mecânica. Tá? Uh, nós vamos também estudar, muitas vezes, o paquímetro ele não é suficiente, nós precisamos também estudar o micrômetro, tá? que ele tem muito mais precisão, ele mede as coisas menores. E também vamos estudar os calibradores. Tá? Calibrador tampão, enfim, vamos estudar os diversos tipos de calibradores que nós temos dentro do universo da metrologia, tá? Então, pessoal, vamos estar falando sobre isso ao longo do nosso curso. São cinco aulas, tá contando com essa. Então, você fique atento aí para acompanhar essas aulas que vão realmente dar esse toque aí nessa parte de medição. Vamos estudar, portanto, a ciência das medições, pessoal. Então, vamos agora ao tema da nossa aula de hoje. Vamos, portanto, fazer uma introdução sobre o que é a metrologia e também falar do milímetro, falar da polegada, isso nessa aula de hoje. Vamos começar falando de como surgiu a metrologia, né? Porque a metrologia como ela é hoje, né? Com paquímetros, micrômetros, com precisão extrema, né? Uh, to toda essa fascinação pela precisão. É, nem sempre ela, nem sempre foi dessa forma, tá? E é lógico, ela vai evoluindo e também daqui a alguns anos ou séculos as pessoas vão olhar para como nós fazíamos hoje e também vão achar estranho. Então talvez você ache estranho aí alguns métodos que eram seguidos ali há, há, há muito tempo atrás, mas para a gente saber de como como a metrologia surgiu, né? como essa ideia de se medir as coisas como isso foi surgindo e como isso foi evoluindo então ao longo dos, dos anos tá então fazendo aí um histórico né da metrologia uh, quando o homem começou a medir né ele começou a medir quando ele comparava né um peixe com outro peixe aí ele sabia olha esse é maior esse é menor tá e aí ele também uh, verificava a quantidade de alimento que o saciava então ele começava a fazer as primeiras medições aí, isso nos nossos antepassados, né? Nos homens, o homem primata, né? Então você tem esse histórico aí que ele fazia essa forma de medir, né? Onde você nem tinha ainda sistemas de numeração, mas o homem tinha essa necessidade de medir. Uh, ainda, a necessidade de medir ela foi aumentando, né? De acordo com a convivência do homem em sociedade. Então, cada vez mais. O homem precisou medir cada vez mais, né? então essa necessidade de se medir as coisas, ela foi realmente surgindo né? e foi aumentando e ela aumenta ainda nos dias de hoje. E aí a gente tem que então definir e, e pensar né? e se perguntar, é como que eles definiam essas medidas, tá? É, bom. É, eles usavam partes do corpo, né? porque não tinha né? instrumentos na época. Então, as primeiras, estamos falando do começo, eles usavam partes do corpo. Né? Por exemplo, o comprimento do pé. Né? Eles utilizavam como comprimento do pé uma forma de medir. É, a largura da mão. Imagina, há, há, há um tempo atrás, há muito tempo atrás, no, os homens primatas, os homens da caverna, eles não tinham trenas. Né? Eles não tinham é, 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 instrumentos de medição, então eles usavam ah, o tamanho do pé, né? eles usavam, por exemplo, a largura da mão, eles utilizavam a largura do dedo. E olha só, esse comprimento do pé e essa largura do dedo, a gente vai falar, ela existe e ela perdura até hoje. Hein? Então, dessa forma é que eram começaram então a usar as partes do corpo, eles usavam também partes. É, de varas, bastões, tá, para definir também essas medidas. Então, por exemplo, a, a, ainda falando, né, sobre as partes do corpo, é, existe a jarda, né? e esse termo jarda, por exemplo, para quem acompanha a, futebol americano, né? É, o pessoal, a, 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 a forma de medir, a forma de falar, olha, foi um lançamento de tantas jardas. Eles não utilizam o metro. Então, a jarda é uma uma forma uma unidade de medida muito usada hoje ainda nos Estados Unidos. Tá? Mas o que, que vem a ser a jarda? Só por curiosidade. A jarda é a distância entre o nariz e a ponta do dedo, né, com o braço esticado, do rei. Henrique I era um rei da Inglaterra. Então imagina só, essa foi a forma que se, foi, que se definiu o, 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 uma jarda. Tá? Então pegou lá o nariz do rei, ó. Tá aqui o nariz do rei, a, a ponta do dedo, né? E aí se estabeleceu que isso seria uma jarda. Olha só que curioso, né? E aí, uma jarda ela é equivalente a 0,914 metros, né? quase um metro. Então a partir daí, pessoal, foi se estabelecendo as medições, foram se estabelecendo as medidas, né? E aí a gente tem as primeiras medidas no mundo, né? Essas primeiras medidas no mundo, é, por exemplo, é, se estabeleceu a vara padrão, né? Na Babilônia, é, o dedo, né? Que era é equivalente a 16 centímetros, é né, um, uma unidade de comprimento também na Babilônia. E a Babilônia é onde, onde é o, o, o Iraque, né? Mas era uma região muito próspera, era uma região muito é, importante no mundo na época, ali nos, nos, nos primórdios, né? até antes de Cristo. É, você tem lá o pé, né? que é equivalente a 30 centímetros. O pessoal da, da, da aviação utiliza muito o pé né? como, como medida de altura. Né? Estamos a X pés de altura, então ainda é utilizado, e essa foi uma das primeiras medidas do mundo. tá Nós temos ali. E o pé surgiu lá no Egito, na Mesopotâmia, tá? Então estamos falando aí de regiões que eram muito prósperas, né? Mas isso em, em épocas até antes de Cristo. O polegar, né? Que é equivalente a 2,54 centímetros, que hoje nós chamamos de polegada e ainda é muito utilizado, inclusive é tema da nossa aula de hoje. Bom, além disso, né? Nós temos o cúbito que é equivalente a 30 dedos, então você pega ali os 16 centímetros, multiplica por 30, você tem equivalente a um cúbito. Então você precisava ter medidas, né, para coisas maiores, coisas menores, para você conseguir então abranger, né, todo, toda a necessidade aí da população. E isso foi aumentando cada vez mais. Bom, a gente ainda tem aí, a, até alguns paradoxos, né? A gente até utiliza algumas coisas de maneira errada, por exemplo, a gente confunde muito. Ah, é peso com massa. Né? A gente fala assim, olha, qual é o seu peso? Ah, meu peso é, é, é 60 quilos. O meu peso, é isso aqui pesa 10 quilos. Né? Mas, na verdade, o que a gente chama de peso não é peso, é massa. Então, a gente tem aí alguns equívocos históricos dentro da, da metrologia que as pessoas acabam se acostumando. Por exemplo, ó, a massa é a quantidade de matéria de um corpo. Então, quando você fala que um corpo tem 10 quilos, né, 10 kg, isso é massa. Quando você fala é, que o peso é 10 quilos, na verdade peso é uma força. Aliás, é a força resultante da ação gravitacional a um corpo. Então a, for a o peso é, ele seria a massa vezes a velocidade, a, a, a aceleração da gravidade. Né? Peso é a massa vezes a aceleração da gravidade. Então, o que você considera, por exemplo, uma massa de 10 quilos aqui, é o peso seria esse 10 vezes 10, que é a velocidade, a aceleração da gravidade, seria 100 newtons. Então, a unidade de peso é newton, não é nem, nem quilo. Então, é isso que a gente chama de peso, na verdade, é massa. Então, é só a gente definir algumas coisas que vão passando muitas vezes de geração para geração. E elas vão passando aí de maneira errada. Então, tá aí a diferença de peso e massa para você não errar mais. Então, quando você quiser saber qual é o peso uh, de um determinado equipamento, na verdade é a massa de um determinado equipamento. Tá? Uh, bom, uh, inicialmente, né, uh, falando já de massa, falando de peso. É, inicialmente o homem ele comparava né, a massa de dois corpos né, equilibrando um em cada mão. Né, ele fazia ali uma espécie de gangorra para saber qual era mais pesado. Por quê? Porque também não existiam balanças. Né, não existiam balanças, nem as analógicas, nem as, ele, as eletrônicas muito menos. Né, então se fazia dessa forma. É, as primeiras medidas, né, As primeiras medidas relacionadas a peso, tá, é, eram chamadas, né? Foi criado meio que um mini sistema aí de, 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 de medidas relacionadas a peso e era chamado de avords do, do pois. Tá, o nome é, é enrolado. Ele se chamava Avor do pois, que eram bens de peso, tá? Esses bens de peso... É, ele era um sistema adotado, tá? ele se propagou aí pela Europa toda, hoje ele é muito usado, principalmente nos países de língua inglesa. Tá? É, e aí a gente tem esses bens aí de pesos. que Nós temos lá o grão, né? que é a, a massa de 64,8 miligramas, nós temos o dracma, que é 1,772 gramas, nós temos a onça. Né, que é 28,35 gramas. Nós temos o quilate, né, muito usado ali na parte de, relojo, de, de, de joias, né, uh, que é 0,2 gramas. Né, e a gente tem lá a tonelada, né, a tonelada. Olha só a diferença né, do quilate para tonelada. A tonelada é equivalente a mil quilogramas. Tá? Então esses, são, esses foram os primeiros bens aí relacionados a peso. Tá? Isso também nos primórdios e é muito utilizado. Então hoje é dentro também dos países de língua inglesa principalmente tá Bom pessoal falando esse foi um histórico aí que a gente fez referente à, à metrologia, né para você entender o contexto é, trazendo para o contexto que é importante para você como técnico em mecatrônica é, vamos falar do milímetro tá o milímetro é, ele vem lá do mili né que é o 10 a menos 3 né é um, é uma, um submúltiplo né? É, e o metro que é a unidade de medida, né, que é equivalente a um passo, né, assim que surgiu a, o tamanho do, do metro. então é que tem muita gente aí que quer saber quantos metros tem, não tem ali uma trena, dá, dá os passos para verificar quantos passos tem, e é muito parecido aí com o, o, o tamanho de um metro. Então o metro, pessoal, ele vai é, é, estabelecer, ele é realmente a unidade de medida, mas o milímetro... Ele vai ser a milésima parte do metro, né? Ou seja, ele é um metro dividido por mil. Esse é o um milímetro. Se você pegar ali na régua, é aquele risquinho ali é, que é equivalente, então, mil risquinhos desse é equivalente a um metro. o é, um milímetro na mecânica. Um milímetro é algo gigantesco, tá? Então, um milímetro ele é considerado grande, né? Porque a maior parte dos elementos eles têm grandes precisões, em, pre, grande precisão. Então, se você pegar lá rolamentos, buchas, eixos, dentro da mecânica, é, uma diferença de um milímetro é algo enorme, tá? Então, por isso foram criados aí alguns submúltiplos, né? Algumas ah, variações do milímetro, né? Por exemplo, o décimo de milímetro, né? que seria 0,1 milímetro. Que é um milímetro dividido por, por 10. Né? Você tem o centésimo de milímetro, né? que é 0,01 milímetros, que é 1 um milímetro dividido por 100. Você tem o milésimo de milímetro, que é 0,001mm, que seria 1 um milímetro dividido por mil. Então imagina só: você pega o metro, divide por mil, cai no milímetro, divide por mil ainda, e aí você vai cair no milésimo de milímetro. Tá? esse milésimo de milímetro também é chamado de micrômetro tá então é que é um micrômetro, né então um micrômetro é, é aí a, a gente usa lá o 10 a menos 6 né então um micrômetro é, o, é, é equivalente a, a, a um milésimo de milímetro Então dessa forma né? por isso que existe o micrômetro né? o instrumento porque ele vai medir ali nessa ordem, do metro dividido por mil depois dividido por mil, então seria o milímetro dividido por mil. Então o micrômetro ele é um instrumento que ele vai operar nessa faixa realmente muito pequena, tá? A gente fala aí de coisas aí do tamanho de um fio de cabelo, tá? Então são coisas bem pequenininhas mesmo, tá? Então esses são os submúltiplos do milímetro e aí tem a polegada, tá? A polegada, pessoal, já vem aí da parte de a parte inglesa, tá? Dos países de língua inglesa é, que adotam a polegada. A polegada ela nem faz parte do sistema internacional. Ela não é forte no Brasil, né? Por quê? Porque nós adotamos o sistema internacional. A gente vai ver nas próximas aulas. Só que ela é muito forte em países de língua inglesa. E nós temos aí potências de língua inglesa, como Estados Unidos e também a Inglaterra, a, Gr a Grã-Bretanha, né? Os países ali uh, da Grã-Bretanha. Então, é, isso faz com que a gente tenha que ter interesse pela polegada, porque a relação é com esses países, a relação técnica, né? a relação comercial com esses países é muito grande. Então, por isso que a gente precisa estudar a polegada o técnico em mecatrônica, né? Nessa nossa parte aí voltada para a mecânica, você precisa conhecer a polegada. E a polegada, pessoal, então ela é a unidade de medida muito usada na mecânica, tá? Ela é muito usada, então, como eu falei, nos países como Estados Unidos e Inglaterra, e é, ela é justamente o polegar, né? É o tamanho de um polegar, né? Daí que surgiu ali já lá no Egito, né? Esse tipo de unidade se, se propagou muito nos países. De língua anglo-saxônica, e aí ficou na Inglaterra. A Inglaterra colonizou os Estados Unidos, e até hoje a polegada é utilizada nos Estados Unidos. E por tabela, muita coisa dentro da indústria a gente também utiliza é, em polegada. O pessoal não gosta muito, mas é, não tem jeito. Temos que fazer uso da polegada. E aí, pessoal, a polegada, né, ela, a gente pode olhar dela de duas formas: ela pode ser fracionária, né, quando você fala assim, ó. Um 16 avos né? quando você fala que você tem um cano é, de 3 quartos de polegada, tá? então você está usando a polegada fracionária tá? e você tem a, po a polegada decimal né? quando você fala que é 0,0125 polegadas. Que Na verdade seria o que? Você pegar o 1 um, dividir pelo 16, né? fazer essa conta aqui do fracionário. Tá? Então a gente olha, você pode tanto usar a, po a polegada sobre o aspecto fracionário. Falar que você tem lá 4 uh, quatro, quatro quintos, que você tem lá um oitavo de polegada, ou falar que você tem lá 0,125, 0,5. Uh, 0 né? Você pode falar que você tem meia polegada, você pode falar que você tem a uh, uh, 0,5 polegadas. Tá? Então, tanto a forma fracionária quanto também a forma decimal. E quanto que vale uma polegada? Relacionando então a polegada com o milímetro, uma polegada é igual a 25,4 milímetros. Então uma polegada é igual a 25,4 milímetros. A gente representa o um milímetro com esse mm é, minúsculo, tá? Então é, dessa forma, se a gente tem essa relação, tudo que está em polegada eu consigo passar para milímetro, tudo que está em milímetro eu consigo passar. Para polegada, e a gente vai ver que como isso faz, como a gente vai fazer isso. Lembrando, pessoal, que a, a, a polegada você não precisa escrever polegada do lado, né? A polegada você tem lá essas aspas, né? Do lado do número e ela vai indicar então que uma medida está em polegada. Então, como que eu sei que esse 1, 1 sobre 16 está em polegada por causa das aspas, né? 0,0125, aspas, eu leio isso como polegada. Tá? Então você não escreve polegada do lado, não, você coloca essas aspas. Vamos ver então as conversões, né? como que a gente consegue passar de polegada para milímetro. Vamos estudar um pouquinho essas transformações entre medidas que nós podemos ter. Então nós podemos ter o seguinte: passar de polegada para milímetro a gente pode passar de milímetro para polegada, e aí a gente pode fazer essa esse é, intercambiar, né? De polegada fracionária para polegada decimal, polegada decimal para polegada fracionária. Então a gente consegue transformar, mas principalmente esse é o interesse, né? Passar de polegada para milímetro e passar de milímetro para polegada. Como que a gente faz isso? Como que como que são os métodos para essa transformação. É bem simples, pessoal. Vamos começar vendo como que eu faço para passar de polegada para milímetro. Para eu passar de polegada para milímetro, eu pego lá o meu, o meu número em polegadas e multiplico por 25,4. Aí eu vou ter o resultado em milímetros. Como, por exemplo, é, vamos pegar aqui um caso. Eu tenho lá 7 polegadas, eu quero passar para milímetro, eu pego o 7... Multiplico por 25,4 e eu vou ter o que? 177,8 milímetros, tá? É, por exemplo, também eu tenho lá 5 16 avos de polegada. Quero passar para milímetro. Só lembrando aqui como que a gente faz a multiplicação de fração, né? Se eu faço 5 vezes 25,4, né? Isso vai dar 127. O 16 vezes o 1 que está aqui embaixo. É, então ele vai manter 127 dividido por 16 isso é igual a 7,93 milímetros a gente que a gente poderia também fazer 5 dividido por 16 né sairia da polegada fracionária para a polegada decimal e multiplicaria por 25,4 também daria certo então aqui a resposta dá 7,93 milímetros tá então é só multiplicar por 25,4. Mais um caso, ó, uh, pegando então uh, 3 oitavos né, de polegada vezes 25,4. 3 vezes 25,4, 76,2 dividido por 8, 9,525 milímetros. Tá? Então, essa também é uma outra forma da gente estabelecer a polegada. Tá? Então passei aí passei de polegada para milímetro. Então é, agora a gente vai ver o caminho inverso. Então, se eu sei passar de polegada para milímetro, multiplico por 25,4. E o que eu tenho que fazer, se eu tenho em milímetro, eu quero saber em polegada. Né, como que eu faço isso? Vou fazer isso da seguinte forma: vou pegar o número que eu tenho em milímetros e vou dividir por 25,4. Isso vai me dar o resultado em polegadas. Então vamos ver um exemplo. Se eu tiver lá 12,7 milímetros e quiser passar para polegadas, o que eu vou fazer? Pego 12,7, divido por 25,4 e eu vou ter o que? 0,5 polegadas. Não posso esquecer das aspas aqui para indicar que a minha resposta está em polegada. Uh, outro caso, vamos pegar um outro número, um outro exemplo para você ver que é só dividir por 25,4 para que você tenha a resposta em polegada. Então aqui letra A, 12,7 e ficou 0,5 polegadas. Na letra B, 20 milímetros, quero passar para polegada. Vou pegar o 20 e vou dividir pelo 25,4. 20 dividido por 25,4 igual a 0,787 polegadas. Então, tá aí a minha resposta em polegadas. Só dividiu 20 pelo 25,4. Uh, mais um caso, olha, para a gente pegar aqui, ó, 60 milímetros. Quero passar para polegadas. Pego 60, divido pelo 25,4 e eu vou ter 2,362, uh, né? polegadas. Aqui eu usei três casas depois da vírgula e fica a seu critério o número de casas depois da vírgula. Uh, pelo menos duas casas para para ficar um pouco mais preciso. Então 60 por 25,4, 2,362 uh, polegadas, tá? Então dessa forma a gente consegue passar de milímetro para polegada. Então só é uh, repetindo para você, né, como que eu vou fazer? Eu vou pegar lá o número que eu tenho em milímetros e vou dividir por 25,4 para ter o valor é, em polegadas. Tá? Ah, outra coisa que a gente pode querer fazer, né, eu tenho lá a polegada fracionária e quero passar para polegada decimal. Isso é bem simples. Por exemplo, eu tenho lá 3 quartos de polegada. Eu, quero, eu não quero trabalhar com polegada fracionária, quero trabalhar com ela decimal. Eu só vou fazer a conta. Vou pegar o 3, vou dividir pelo 4. Né, que dá 0,75 polegadas. Então, você só faz a divisão do numerador pelo denominador, né, o 3 dividido pelo 4. Uh, por exemplo, se você tiver lá 1 sobre 2 né, a polegada. Então, você pega o 1, divide pelo 2 dá 0,5. Então, meia polegada é igual a 0,5 polegadas. tá? Então, dessa forma, você consegue é, definir né, como que é o valor da sua polegada... É, tanto fracionária quanto ela em decimal você consegue passar de um para o outro, tá? Então tá aí, pessoal, tá, tá feita aí a nossa a nossa aula, né? Essa foi a nossa aula é, relacionada então a uma introdução, né, sobre o que é metrologia, falamos do metro, falamos também da polegada. Na próxima aula a gente vai falar um pouquinho mais também sobre a metrologia de uma forma geral. É, e eu gostaria agora né, de deixar para você o exercício para validação da sua presença. Faça esse exercício e envie para mim para que eu possa então validar a sua presença. Certo, pessoal? Então, um grande abraço a todos. É, façam os exercícios. É, reveja essa aula se necessário. Tire suas dúvidas também através do grupo de WhatsApp ou através de uma mensagem diretamente para mim para que você possa realmente se certificar que você entendeu. Tudo muito bem. Legal, pessoal. Um grande abraço a todos e bons estudos!